21 de novembro, Dia Nacional da Homeopatia. Há exatos 170 anos, Bento Muri, um discípulo do Hahnemann, veio para o Brasil e trouxe a homeopatia para cá. Desde então, a homeopatia tem evoluído, sofrido problemas, as pessoas buscam cada vez mais o seu uso contra a indústria química, muita gente não acredita, muita gente é cética, enfim, a homeopatia está aí. Já está no SUS, à disposição das pessoas que não têm acesso a consultórios, a especialidade é uma especialidade que cresce, tem trabalhos científicos, ao contrário do que muito se diz por aí, é uma especialidade médica reconhecida pelo Conselho Federal de Medicina desde 1980. Existe uma associação médico-homeopática brasileira que pode recomendar em todo o país os médicos que são reconhecidos com título de especialista. A Associação Paulista de Homeopatia faz esse trabalho em São Paulo. Homeopatia é uma especialidade médica, deve ser feita e praticada por médicos, e hoje a gente comemora 170 anos da sua chegada ao Brasil. Que seja o começo de pelo menos mais uns outros 170.